Olá, sejam todos bem-vindos ao podcast que vai contar para vocês a respeito de um grande evento que vai acontecer agora, no dia 10 de outubro de 2022, aqui em São Paulo, na Vila Paulista, número 2181, no Hotel Meliá, um evento organizado pela Ironworks. Tenho certeza que vocês vão gostar muito, é a quarta edição do Equibiz. Mas para falar melhor a respeito desse assunto, nós vamos trazer junto conosco o polaco Tatu e a Carla Rissato, da Ironworks, para contar detalhadamente a respeito desse grande evento. Eu peço para o nosso diretor soltar, por favor, a vinheta da Ironworks e trazer a Carla Rissato, o polaco Tatu e a Tânia Trindade, que vão falar a respeito deste assunto tão importante, tão aguardado por todos nós. Diretor, por favor, solta a vinheta e traz a galera conosco, por favor. Olá, sejam bem-vindos. Olá, boa tarde. Boa tarde, tudo bem? Muito bom receber vocês aqui. Estejam super à vontade, nós estamos aqui louquinhos para saber a respeito dessa grande novidade que é a quarta edição do Equibusiness. Nós queremos que vocês trouxessem para nós aqui o máximo de informação possível, mas antes de vocês começarem, vamos aqui apresentar já a Tânia Trindade, para que ela possa aqui também dar o seu oi para nós aqui, que a gente possa dar início aqui a todas as informações necessárias. Seja bem-vinda, Tânia. Muito obrigado, quero agradecer a esse casal que já faz assim moradia no meu coração, Carla Rissato, polaco, e agradecer essa oportunidade de estar aqui junto com todos vocês para que a gente possa falar desse evento que é maravilhoso e que traz muitas novidades e que vai mexer também com as emoções desses profissionais. Muito bom, Tânia. Muito obrigado pela sua apresentação aí. Carla e Polaco, o que nós estamos aqui loucos e sedentos para saber é detalhes a respeito desse evento tão importante que é o Wikibusiness, que está na sua quarta edição. Contem para nós tudo a respeito desse grande evento e também para que o público que está nos acompanhando e assistindo, nós estamos transmitindo ao vivo para o canal da Ironworks, no canal do YouTube, né? www.youtube.com/ironworks, e também transmitindo para www.youtube.com/rebrasil. Essa transmissão está ao vivo, mas as pessoas vão assistir a gente depois e vão poder fazer aí as perguntas que não ficaram respondidas. Mas tenho certeza, conhecendo bem a Carla e o Polaco, que todos os detalhes serão trazidos aqui a tempo. Por favor, Carla, é com você. Olá, o conceito do Inquibusiness é uma troca, né? É um intercâmbio agregando ferramentas, habilidades profissionais em diversas áreas, né? Hoje nós temos uma expansão com a micropigmentação em áreas como capilar, paramédica, as tatuagens que têm também o objetivo de corrigir cicatrizes, né? As sobrancelhas, os olhos. Então, assim, ela está a favor não só da beleza, né? Ela traz uma realização pessoal, uma satisfação, uma segurança, e a habilidade profissional é uma troca, né? Porque envolve não só a técnica, mas o jeito de fazer, e nós temos também uma proposta humanizada, de coração para coração, de um trabalho com o conceito do visagismo, né? Onde a experiência é customizada, é individual, vai ter lançamento, vai ter exposição. Assim, nós estamos na quarta edição e o segmento da beleza e depois dessa questão da pandemia, né, as coisas mudaram e as pessoas buscam às vezes uma expectativa e com esse trabalho humanizado você consegue alinhar, né, trazendo uma proposta ou algumas propostas para que a pessoa tenha consciência
do que ela busca e o que ela deseja, né? Então, com a ferramenta tanto do UpTint de lábios, você já tem essa experiencialização de como você pode ter a cor dentro da cor de pele, né? Porque cada um tem a sua característica, tem o seu fototipo, tem o seu desejo, necessidade. Então, você consegue fazer essa experiencialização antes de ter o procedimento, né? E aí, nós temos também a exposição Mulheres de Peito, que vai ser algo diferenciado, que nós queremos trazer esse trabalho, o conceito, como arte também, né? É uma arte em movimento que expressa emoção da face, do corpo. E aí também nós estamos trazendo o Polaco, né? O idealizador da marca Ironworks, tatuador, profissional, atuante até os dias de hoje, aí desde a década de 83, para somar esse conhecimento, né? Expandindo a experiência compartilhada com nós micropigmentadores e tatuadores também. Muito legal, Carla, muito importante a sua explicação. Eu queria saber o seguinte, o dia exatamente que vai acontecer e aonde será o local, e se você puder dar um spoiler da programação, para que as pessoas fiquem aí já, porque eu sei que se as pessoas entrarem no site www.aeroworksdigital.com.br, elas vão encontrar detalhes a respeito de todo o evento. Mas queria que você pudesse dar para a gente aí, você coloca um pouquinho do spoiler do que vai, onde vai acontecer, o dia e o horário, e alguma coisa sobre a programação, por favor. O evento acontece em São Paulo, no Hotel Meliado, dia 10 do 10. Nós temos uma cerimônia de abertura com a exposição. As palestras, né, pela primeira vez, o idealizador da marca é uma indústria, né, representada pelo próprio idealizador, que vai falar sobre a evolução da técnica de equipamento, trazendo a experiência dele dentro de uma realidade proposta, né, que não para de avançar, de crescer, de se desenvolver. Isso é maravilhoso, porque nós estamos em constante desenvolvimento e evolução, né? Então, temos a da Tatua Micro, que vai ser palestrada pelo Polaco, reconstrução de micropigmentação paramédica, né? Lembrando que nós vamos estar num mês de conscientização do autoexame, a importância de você se observar e entender os sintomas para fazer a busca de algum tipo de causa, né? De alguma alteração. Então, nós vamos ter a profissional OL de SAM mostrando uns dois casos, né, diferente da micropigmentação paramédica, e vai ter também o lançamento do UpTint paramédico proposto pela equipe Ironworks com o conceito do visagismo, trazendo essa experiencialização individual para cada mulher, para cada pessoa que tenha o objetivo de fazer a reconstrução ou alinhamento da cor, da areola, né? Vamos ter também a palestra de visagismo, que as ferramentas foram baseadas, né, no conceito do visagismo. Isso é muito bom, porque o visagismo é vida, ele pode ser aplicado em todas as áreas. Eu tive a oportunidade de ter uma consultoria, de sentir isso de mudança na Carla, e eu não pude calar. Então, eu trouxe isso para a empresa e estamos constantemente trabalhando esse conceito para agregar esse valor também, esse novo olhar, esse despertar para cada profissional, trazendo um elo, uma relação humana de quem faz com quem recebe. E lembrando que aqui, apesar de não ter o nome de Trindade, nós também somos uma trindade, porque nós produzimos através da necessidade dele ali, dentro de uma época muito difícil, sem a informação, sem o acesso. Hoje a realidade é outra. Nós somos distribuidores e prestadores de serviço ao cuidado do outro. É isso. Muito bom, Carla, muito bom o Polaco estar com vocês aqui. É importante essa colocação. E aí você fez uma provocação que eu tenho que chamar a Tânia para perguntar. Tânia, conta para a gente um pouco a respeito desse trabalho que vocês estão desenvolvendo juntos aí. Você com o visagismo, trazendo isso para a Aeroworks, e aí a maneira gentil e extremamente inteligente que o Polaco e a Carla
agregar esse valor ao trabalho que eles já fazem muitíssimo bem. É muito importante a gente poder falar disso, né, com todas as menções que a Carla já fez aí para o visagismo, onde é que conecta, né, uma professora de visagismo, uma consultora, uma mentora nessa relação toda. Então, no último ano, eu tive a oportunidade de conhecer e também estar perto da família Ironworks, para que nós pudéssemos, a partir do momento que a Carla realmente trouxe para a vida dela o visagismo, entendeu como é que nós poderíamos trazer isso para dentro da empresa, como é que esses conceitos poderiam expandir, né, a vida dos profissionais micropigmentadores e também tatuadores, no sentido de que nós temos muitas conexões entre o visagismo e também a tatuagem, não só a micropigmentação, para que nós pudéssemos desenvolver ferramentas que trazem não só para o profissional, mas também para a sua cliente, uma proximidade, uma experiência, uma vivência, uma conexão maior. E a Carla abraçou isso de forma muito ardente, vamos dizer assim, né? Porque ela viveu isso. E ela viu que em algumas conexões que tem dentro da profissão da micropigmentação, que elas poderiam, sim, ser valorizadas, serem aprimoradas e realmente abrir a cabeça, né? Abrir a caixinha e poder expandir isso de uma forma mais sensível, mais amorosa. E, através disso, nós desenvolvemos algumas ferramentas. Mas a ferramenta, ela é um veículo, né? Porque, na verdade, ela traz em si uma experiência, não só para o micropigmentador, no sentido das percepções, mas também da proximidade com o seu cliente. E da parte do cliente, uma experiência viva de como ele pode se sentir através daquele trabalho, né? Através das cores, através das percepções, e agora, no caso da paramédica, né? De uma maneira muito sensível, como é que nós vamos conseguir trazer isso para essas pessoas que, no momento, às vezes tão sensível, né, podem melhorar a sua autoestima, podem valorizar o seu espelho interior. Então, como é que essas percepções do visagismo trouxeram dentro da Ironworks, pela Carla e pelo Polaco, que tem uma criatividade, uma sensibilidade infinita, como é que nós conseguimos trazer isso, mas também aplicar isso na nossa vida? Porque o visagismo, apesar de muita gente entender o visagismo como o estudo do rosto, né? O rosto pertence a uma pessoa e essa pessoa ela tem que ser plenamente estar em estado de harmonia e de felicidade. E a gente sabe que isso só reverbera verdadeiramente quando isso acontece no nosso interior e projeta para o nosso exterior. Então, essa oportunidade foi uma oportunidade única, né, para mim, porque também, como eles, isso para mim foi novo na minha vida, pensar em ferramentas que pudessem aproximar pessoas com pessoas e pudessem trazer um olhar muito mais humano, muito mais sensível e muito mais evolutivo no que diz respeito à nossa profissão, que é expandir o nosso olhar, trabalhar o terceiro olho, né? O olho intuitivo, o olho de Horus, de uma maneira grandiosa. Então, eu vejo aí na empresa e também nas pessoas do Polaco e da Carla uma generosidade em abraçar isso, entendendo que não só como a empresa, né, o que a empresa pode alcançar com isso, mas o que as pessoas, o que os profissionais, o que a família, as pessoas que trabalham com ele, também ganham nesse aprendizado, né, nessa aproximação daquilo que eles fabricam para aquilo que eles entregam
para os seus fornecedores, para os seus clientes, e aquilo que os profissionais vão poder entregar para a sua cliente, e que no tudo que é o que é o objetivo, principalmente dentro desse evento, na forma como eu vejo, né, a exposição ela vem conectar todo esse discurso, principalmente na questão do paramédico, mas também vem trazendo toda uma construção dessa marca que é a Ironworks e dessa marca que é a Carla Risato e o Polaco Tatu. Então, isso tem todas as conexões, eu vejo nisso muito amor, muita infinitude, que é o que o momento, né, que nós estamos deixando para trás, mas é o momento que a gente precisa abraçar com unhas e dentes. E vejo que esse evento, ele permeia o profissional em todas as suas necessidades, porque ele traz a indústria e traz a história sensível de uma família que construiu a sua vida dentro de um segmento e que acredita nesse segmento, por isso investe nesse segmento, investe na maneira mais humana de como esse segmento pode crescer. Né? Então, ele vai navegar ali, trazendo para todos os profissionais, não importa se ele trabalha com a sobrancelha, se ele trabalha com a paramédica, se ele trabalha com a tatuagem. Então, todos esses artistas vão ser contemplados dentro desse evento. E eu fico muito feliz com a oportunidade de fazer parte disso, de fazer parte dessa organização e também dessa oportunidade de trazer, né, Robson, com todos esses anos que nós estamos aí dentro dessa área da beleza, desse segmento, ter a oportunidade de ver o visagismo também abraçando essas áreas que faz parte de todos os segmentos que cuidam de pessoas. Então, eu fico muito feliz com tudo isso. Muito bom, Carla Polaco. Eu não havia conversado com a Tânia a respeito da Ironworks. Nós não tínhamos sentado nunca para falar a respeito da Ironworks. É a primeira vez que eu escuto a Tânia falar na totalidade a respeito da Ironworks. Fiquei aqui, de certa forma, comovido, né? E extremamente interessado em me inscrever para poder participar do evento. Porque se a Tânia está dando um spoiler só e trouxe essa energia aqui, eu tenho que pedir para o Polaco, e antes da, né, Carla já apresentar o Polaco, o Polaco vai estar no palco, o que é uma coisa muito importante, é um marco extremamente importante. E, então, assim, Carla, junte-se aí e faz uma apresentação do Polaco, para o Polaco contar para a gente o que ele vai trazer aí. Eu sei que tem muitos anos de experiência, tem muita bagagem, e muita gente deve estar aí muito, muito afim de participar com vocês no Week Business 4ª edição, que vai acontecer no dia 10 de outubro, né? 10 de outubro vai acontecer esse evento, lá no Hotel Meliá. O evento vai acontecer 10 de outubro, das 8h30 às 18h, no Hotel Meliá, na Vida Paulista, 2181. Lembrando vocês que o 4º Week Business. Carla, apresenta, por favor, o que que o Polaco vai trazer inédito para a gente? Eu sei que ele subir no palco já é inédito, mas é com você, Carla. Vamos lá. Em primeira hipótese, é inédito ele subir no palco, mas eu pedi muito, né? Ele tem muito para compartilhar dentro da sua experiência, dentro da sua trajetória, dentro da bagagem, né, que ele traz mesmo, da tatuagem para micro. Porque é uma relação de evolução de épocas, né? E de técnicas, de aprimoramento, de desenvolvimento e até mesmo de emoção. Eu não sei se percebe-se, mas eu estou emocionada e, assim, orgulhosa, né, por ele estar aproveitando essa oportunidade, porque foi ele, né, que idealizou, que criou e que faz. E que vai agregar muito valor, muito conceito para todos os profissionais que se permitirem a se desenvolver, a pensar com a própria cabeça, a enxergar de uma forma diferente, né? Saindo realmente da caixinha, porque vai ser um divisor de águas. E as pessoas vão desenvolver habilidades que elas já fazem de uma forma diferente.
de uma forma que, através da tatuagem, envolve a arte, envolve volume, envolve manobras diferentes de intensidade de cor e tipos de ferramentas, né, que você pode agregar para chegar em determinados resultados. E o Polaco vai trazer essa evolução de como era e o que é, né, a tatuagem propriamente dito, o que é a própria micropigmentação, porque entre elas se conecta o objetivo de implantar tinta através da pele, mas com propostas diferentes. Então, através dessa experiência, ele vai trazer esse conceito na prática. Como funcionou e como decolou, desenvolveu. Você tem alguma coisa para falar, Polaco? Não, eu quero estar agradecendo aí essa presença, a gente ter essa oportunidade. Como a Tânia falou, o nosso instrumento não só são ferramentas, mas a gente lida com o ser humano, né? Isso é humanizado desde que nós começamos a tatuar, né? Surgiu a tatuagem, então é diferenciado, né? É uma responsabilidade ali. E a gente compartilhar essa experiência juntos, né? E sair um pouco da caixinha, né? Porque teve divisores de água, né? Hoje eu vejo a tatuagem envolvida diretamente em todos os setores desse trabalho, né? Que envolve agulhas, que envolve micropigmentação. Então está tendo uma fusão aí. Agora, as pessoas junto, eu acho que está, como esses divisores veio e agora estamos juntos e misturados, eu acho que é a oportunidade da gente estar falando e agregar para que as pessoas tenham mais possibilidades, de uma maneira simples, né, e direta, e a gente com o instrumento, junto nessa construção, aí facilitar todo esse processo aí com ferramentas, com trocas de informação. E a gente, eu particularmente, estou disposto a falar mais sobre isso, essas experiências principalmente. E é isso. E falar dos assertivos, né? Porque os erros e acertos, eu já fiz isso lá atrás, né? Então, quando a gente compartilha, a gente soma só o que deu certo, né? O que tu deu se torna uma experiência, né? E a gente ter bagagem para isso aí. É isso, falar das ferramentas, né? De uma maneira direta, né? Foi construída através de algum improviso. As pessoas improvisam hoje diretamente, elas não têm uma ferramenta direcionada para cada fim, né? No caso a paramédica, no caso labial, já foi feito essas ferramentas. Estamos dando sequência aí para ajudar as pessoas a terem um trabalho assertivo, principalmente no quesito de medidas, né? Apesar que o corpo ele não é simétrico, mas dentro das possibilidades, com ferramenta, com instrumentos, a gente conseguir harmonizar isso de uma melhor maneira. Né? É isso aí. Vamos falar sobre isso, sobre tinta. Vou compartilhar junto o questionamento. Estou aberto para a gente discutir e conversar sobre isso. Nesse dia aí. É isso. Muito bem, Polaco. Eu vou fazer um pedido especial para o Polaco. Polaco, eu queria que você pudesse fazer um convite para as pessoas que te conhecem, que já passaram aí pela sua vida, que acompanham você, que são seus fãs, são seus clientes, as pessoas que estão envolvidas dentro do cenário, para que elas viessem, para que elas entrassem no site e se inscrevessem e viessem participar da quarta edição do Wikibusiness. Então, eu vou liberar a tela para você fazer um convite especial para as pessoas. É com você, Polaco. Eu gostaria de todos estarem convidando vocês, a todos, sem exceção, os profissionais da área, principalmente assim, na cabeça do passado de cada um, elas não veem a possibilidade de do amanhã a gente ter outro trabalhos relacionados. Então, a experiência que a gente está trazendo nesse evento é de compartilhar essa experiência da tatuagem e da micropigmentação. Então, eu vejo um interesse mútuo aí, não só dos micropigmentadores, mas sim dos tatuadores e todos aqueles que estão envolvidos diretamente e indiretamente ali, para ter conhecimento e poder somar assim, na sua carreira, no seu trabalho, no dia a dia. E é isso. Faço um convite aí a todos, gostaria de estar presente para a gente ter essa oportunidade aí
estar compartilhando isso juntos. É isso. Muito bom, muito bom. Carla, eu antes de pedir para você retomar a sua fala aí, eu vou pedir para o meu diretor aqui soltar um vídeo que a Carla gravou explicando ainda sobre o Wikibusiness, sobre o evento e sobre a importância da participação. Então, todos vocês estão convidados aí a assistir o vídeo. Ele tem 30 segundos só, mas tem uma mensagem muito importante. Diretor, por favor, solta o vídeo da Carla, por gentileza. Eu venho aqui convidar a todos a participarem da quarta edição do Wikibusiness, evento promovido pela Ironworks, que acontece no dia 10/10 aqui em São Paulo, no Hotel Meliá. Evento que oferece informações, ferramentas, conhecimento técnico em diversas áreas, também a revelação dos ganhadores do desafio, exposição, demonstração e muito mais. Garanta já a sua vaga! Falei, Polaco, não é brincadeira não, hein? Deu conta do recado em 30 segundos, não é brincadeira, né? Muito bom, né? Muito bom. Muito bom. Bom, Carla, Polaco, Tânia, a gente tem, imagino que muitas coisas para agregar, informações para passar, mas a gente já deixa aqui informado para todo mundo que está nos assistindo aí, que ainda vai nos assistir, que o evento acontece agora, no dia 10 de outubro, em São Paulo, no Hotel Meliá, na Avenida Paulista, 2181, das 8h30 da manhã às 18 horas. Estão todos convidados, basta entrar no site da Ironworks e fazer a sua inscrição para participar com todos nós aí desse magnífico evento. Mas a parte mais importante é vocês acompanharem no YouTube, tanto da Ironworks quanto no YouTube da Hair Brasil, que vocês possam acompanhar detalhadamente todas as informações que serão trazidas a partir de hoje. Nós teremos entrevista aí amanhã novamente, mais ou menos no mesmo horário, onde a Carla, e o Polaco, a Tânia, a Simone, o Alexandre, o Cláudio André e mais uma infinidade de outras pessoas vão participar conosco aqui para a gente contar para vocês a respeito dos desafios que já estão acontecendo, mas é só um spoiler para o nosso podcast de amanhã, e todos os dias haverão 3, 4 podcasts. Eles vão entrevistar todos os jurados que fazem parte dos desafios, vão entrevistar os participantes dos desafios. Então, assim, tem muita informação boa que a gente vai trazer para vocês através do podcast. E o Polaco, principalmente, né? Porque essa atitude dele, da Carla, de promover esse evento, promover os desafios, fazer com que isso aconteça no presencial de forma brilhante, a gente vai fazer que essa quarta edição seja a melhor edição de todas as outras três que já aconteceram. E o nosso desafio é que, em abril de 2023, já está previamente marcado o Wikibusiness na quinta edição, 2023, mas vou deixar porque a Carla depois vai dizer a data certinha. É só um spoiler para a gente poder trazer esse conteúdo a partir de amanhã. Todos os dias nós vamos ter podcast aí trazendo informações de muita relevância e de muito interesse a todos. Eu vou apresentar aqui algumas pessoas. Por exemplo, vamos trazer conosco aqui a Simone Rainha, que é da Ironworks, que está também aí dando um suporte incrível para a Carla, para o Polaco e para todo esse evento que a gente está fazendo. Eu vou chamar também aqui o Cláudio André, mas queria saber se o Alexandre estiver por aí também. A gente queria também apresentar ele, lembrando que essas pessoas estarão conosco amanhã. Então, em vez de a gente fazer um convite, viu, Polaco, e Carla e Tânia, nós fazemos uma convocação ao vivo com vocês aí, o Cláudio André, e em seguida o Alexandre Santos. Eu vou passar a palavra primeiro para o Cláudio dar um spoiler para a gente. Cláudio, o que você está achando desse evento que a Carla e o Polaco estão fazendo aí num formato híbrido? Primeiro digital, depois presencial e híbrido ao mesmo tempo. Conta para a gente um pouco, Cláudio. É isso mesmo, Robson. Bom, primeiro eu agradecer o convite de participar dessa jornada. Eu costumo dizer que é uma jornada de vida que começa muito bem pela palavra desafio.
Nós aqui também da parte de suporte, coordenação, como disse o Polaco, tudo junto e misturado com várias funções, temos a tarefa de levar essa mensagem para o mundo. Então, para responder sua pergunta, Robson, de maneira bem direta, a minha expectativa é muito alta. Eu tenho aqui acompanhado já há algum tempo o trabalho que vem sendo desenvolvido nos anos anteriores e agora, já 2022, temos uma oportunidade de levar essa mensagem para o mundo. E agora, trazendo especialmente esse movimento, basicamente, que tem acontecido nos últimos tempos, de aproximar o presencial com o virtual, já que a palavra virtual significa potência, né, de virtuoso, de virtuosidade. Eu vejo exatamente assim lá o encontro do dia 10 de outubro, uma situação de misturar muitas coisas, ao mesmo tempo tem os seus espaços específicos, tenho acompanhado também, trabalhado na preparação daqueles que estão desenvolvendo as atividades para participar do desafio em si, e o evento agora presencial, a quarta edição do Inc Business, eu acho que temos uma chance de marcar um momento na história fazendo parte diretamente dessa história de 2022, que, na minha visão, tem tudo para ser um momento bastante especial. No meu entendimento, nós temos aqui uma chance de levar essa proposta de aproximação da micropigmentação, da tatuagem, do presencial, do virtual, da distância, da presença, enfim, são várias palavras que parecem que às vezes estão de maneiras opostas, mas na verdade elas estão ali para fazer uma trama. Essa trama, essa teia, essa forma das coisas acontecer é que realmente me motiva bastante a ter aqui essa perspectiva que teremos um grande evento lá no dia 10, as pessoas também já se manifestam dessa maneira. Então nós teremos ali, eu diria quase que um momento de festa. Dia 10 nós teremos aqui uma chance de colocar o nosso nome na história no sentido de ter contribuições que nós podemos levar para outras pessoas e falar para as pessoas, olha, é possível fazer muitas coisas e essa mensagem que eu venho aqui, de certa forma, acompanhando nos últimos meses, e é o que eu tenho de expectativa lá para esse momento de comemoração, no meu entendimento, no dia 10 de outubro. É isso. Muito bom, Cláudio, muito bom. Obrigado pela sua fala. Você está convocado para o nosso bate-papo amanhã, que nós vamos falar amanhã de desafio, e nós estamos trabalhando muito aí, junto a esses desafios, que a cada vai dar detalhes amanhã, as pessoas estão enlouquecidas para saber. E aí eu vou pedir para Simone falar aí um pouquinho, já com as palavras finais, que vou passar para a Carla e para o Polaco encerrar para a gente. Mas, Simone, é muito importante que você fale um pouco para a gente desse seu sentimento de participar desse grande momento que a Aeroworks preparou através da quarta edição do Wiki Business. Com você, Simone. Bom, pessoal, obrigada. Eu acho que a intenção da Ironworks, mais uma vez, é trazer conhecimento para todos os profissionais. E ela tem pensado muito nos últimos anos em como agregar e valorizar o trabalho da profissional. Então, nesse evento, nós teremos a oportunidade de conhecer algumas ferramentas diferentes para quem ainda não teve a oportunidade nos últimos meses, da UpTint Labial e agora também a linha paramédica, também está vindo com a ferramenta, com a mesma estratégia. E o objetivo é de enriquecer o conhecimento do profissional e para que ele possa demonstrar a utilização dessas ferramentas, para que o cliente possa participar de algum momento na definição da estrutura, como é que vai ficar, como ficaria na cor, ou como. Enfim, são várias informações dentro de um evento só, além de algumas palestras sobre sobrancelhas, teremos a linha capilar, que está super em alta agora no mercado. Teremos uma palestra bem interessante com um casal que tem muito conhecimento nessa área. Eu acho que, mais uma vez, vocês não podem perder esse evento. Já teve, a gente já está na quarta edição e o último foi assim fantástico, e esse não vai ser diferente. Então, dia 10 de outubro, esperamos vocês.
Muito bom, Simone, muito bem. Eu queria dizer para você o seguinte, olha, eu vou dar aqui só um spoiler da programação, né? Serão várias, várias outras palestras, entre elas, da tatu à micropigmentação. Reconstrução da micropigmentação paramédica e a ferramenta do Optint. Procedimentos de auréola com demonstração da ferramenta. Visagismo, um olhar humanizado para a micropigmentação. A origem dos pigmentos e a formulação das tintas Ironworks. Micropigmentação labial, além da cor. E tantas outras palestras, o avanço da técnica e do mercado de microcapilar, o talk show labial com procedimentos ao vivo, sobrancelhas, explorando a criatividade além da técnica e, lógico, antes do encerramento, a premiação de todo o material que foi apresentado, que será apresentado, né, Cláudio, durante o evento, a respeito dos desafios. É imperdível. Carla e Polaco, é com vocês aí para a gente fazer as considerações finais. Já estamos aqui encerrando as nossas atividades de hoje. Lembrando que amanhã e nos próximos dias, até o dia 10 de outubro, teremos podcast o tempo inteiro, trazendo informações de muita gente boa para que vocês possam estar mais motivados ainda a essa participação incrível. Nós da Ironworks convidamos e queremos influir você, profissional, tanto com a questão pessoal, a troca e a humanização no atendimento personalizado, que envolve sentimento, porque somos uma coisa só, mente, corpo, e quando temos a entrega de acordo com, eu não vou nem falar expectativa, né? Às vezes, mais do que aquilo que eu esperava, porque às vezes eu sei que eu quero, mas não sei o que eu quero. Então, quando tem essa comunicação, essa inter-relação, eu tenho uma proposta diferenciada e eu consigo mudar vidas. Então, nós da Ironworks convidamos a todos que queiram conhecer mais sobre os nossos produtos, que queiram agregar mais valor ao seu trabalho, conhecimento técnico e humanizado em forma de arte para a vida, em vida e com movimento. Muito bom, parabéns, parabéns, parabéns. Então, Simone Rainha, Tânia Trindade, Cláudio André, Polaco Tatu, Carla Rissato, um forte e querido abraço para vocês. Nos vemos amanhã, na parte da tarde, para trazer mais informações, e a Carla vai pilotar esse trabalho. Serão vários podcasts, então, para vocês estarem preparados, que é só o início. Muito obrigado a todos. Diretor, peço para você, gentilmente, trazer para nós aqui, mais uma vez, a vinheta da Ironworks, depois a vinheta da Ré Brasil, e aí nós vamos que vamos, e amanhã estaremos de volta aqui com o maior prazer. Fiquem todos atentos, que tem mais. Diretora, é com você. Eu venho aqui convidar a todos a participarem da quarta edição do Ink Business, evento promovido pela Ironworks, que acontece no dia 10 do 10 aqui em São Paulo, no Hotel Meliá. Evento que oferece informações, ferramentas, conhecimento técnico em diversas áreas, também a revelação dos ganhadores do desafio, exposição, demonstração e muito mais. Garanta já a sua vaga!